know what I'm about. They got the cameras on, let them know it's game time. Strap them up, cause it's game time. Toe to toe, blow for blow, now it's game time. Yeah, it's game time. Yeah, it's game time. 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 65, 10 pontos a vantagem para a equipe de Americana. Converte. Adai. Turcão. Volta com Rafinha, tem 7 segundos de posse de bola da equipe de Americana. Adai. Dona Morta, o arremesso para os... Rafinha na armação, cresce a marcação, a liga Sorocabana. Adai. Para Rafinha. De novo Adai, sai o tiro para 3 pontos. Importantíssimos 3 pontos. TV todo dia. .com.br. Chamou a responsabilidade, agora o Adai, valem os pontos e o norte-americano terá ainda o arremesso de bonificação. Na movimentação dele, o Edu e também o Turcão, né, atraiu a atenção, quer dizer, abriu o espaço. 16, Olivinha e 24, Chamel. O técnico do Pinheiros é o João Marção. Davi tentou de primeira, bola sobra com a Americana. De Gaspar para Adai. Vai para individual com Adai. Turcão, dele é Gaspar. Adai vai pro arremesso para 2 pontos. É primeira divisão, né? É a elite do basquetebol paulista, tá? Qualidade mesmo. Então você tem 8 no jogo, Davi. O Pinheiros vai abrindo uma grande vantagem, a maior do jogo até aqui. Só que o Alfredo tá demais. Vai para a infiltração com espaço. Leandrinho, Nenê, esse pedido de dispensa de seleção é sempre muito complicado. Não, tá uma coisa horrível pra caramba. Restando 1:40 pro encerramento. Ele ficou com cara de meninão, né? Ah, tá todo solto. Olha o Turcão para 2. Do Pinheiros por uma das 4 vagas, longe disso. Então é importante que você... Vai para individual, sofreu a falta do Chamel, que tinha 10 atrás, chegou a passar à frente nesse período e agora perde por 3 pontos. Adai. Para Everton. De novo com Adai, vai para infiltração, vai para individual, o norte-americano. De 7 pontos em favor do Pinheiros. Adai, o tiro para 3 pontos. Adai. Marcado pelo Olivinha, saiu o tiro de 3, de 3! Espetacular! Fantástico! E de 3 do Adai para 3 pontos na sinalização da arbitragem. Alfredo, mais uma! Mais uma para 3! Vai para o arremesso, a posse é americana! E se eu conheço um pouquinho do Vomer, por dentro ele deve estar emocionadíssimo de receber uma partida dessa aqui no São Pedro. Ele que é um amante do basquete. Vai lá, Gaspar! Que tem 10 segundos de posse de bola. Adai. Na individual, usa a tabela. Pra também desperdiça. De novo, Turcão. É isso aí, Turcão. Adai na individual. Valem os pontos do norte-americano Adai. E ele terá ainda o arremesso de bonificação para empatar. E a diferença chegou a 10, Fofão. Pois é. Que jogo, hein? Que a expectativa criada tá aí dentro de quadra, né? Um espetáculo, realmente. Um baita time que é o Pinheiros, nós sabemos isso. Americana, você não tem todo o poderio financeiro que tem um clube tradicional como é o Pinheiros. Americana tem uma boa equipe, tá brigando. Isso que é importante. É você brigar com uma equipe de qualidade pensando nos próximos jogos.